canal GBZ tem mais de 100 pessoas que nos assistem. Uns dizem que é legal, outros dizem que é besteira, outros xingam. E a GBZ vai inovar e globalizar para conquistar todos. GBZ, globalizar e inovar. GBZ, globalizar e inovar. GBZ, globalizar e inovar. GBZ, tá aqui pra mostrar para o melhor pra você.